Alô, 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 galera de cowboy! Aí, pessoal, olha aí o que acabou de pintar aqui. Acabou de chegar aqui, ó. Olha o tamanho desse pacote, tá, pessoal? Esse aqui é um dos produtinhos aí que eu pedi um. Gostei, vendeu bem. E aí, o que eu fiz? Pedi um pacote grande, né? Para aproveitar aí o frete, né? E quando a gente compra assim, ó, o China dá um desconto top. Pessoal, eu não sei qual é esse produto aqui, ó, que fala que é o Watch, diz que aqui é o Watch TE500 branco, né? É o que tá escrito aqui. Vamos abrir aqui para ver, né? Que eu não lembro, que eu comprei muitos. Esse TE500 aqui vendeu muito, que ele é o Yumax, né? O anúncio lá é Yumax TE500. Tá, pessoal? Porque tem o Yumax 2.0 e tem o Yumax e tem o Yumax. O TE500 é atualizado, que eles chamam de Yumax, né? Vamos abrir aqui para a gente estar conferindo aqui, né, pessoal? Produtinho que vendeu muito bem aí, tá? Comprei aí. Se for o TE500 mesmo, eu comprei ele por R$100, R$120 e revendi aqui. Por 160, 180, né? Quando era no cartão, cobrava 180 para tirar o descontinho lá da maquineta e tal. Mas vamos conferir aqui para ver qual é, pessoal. Se é o TE500 mesmo. Não sei, eu não lembro. Eu pedi bastante aí. Tô esperando chegar muitos pacotes. Olha aí. Abri aqui, ó. China não mandou nada aqui, fora parte. Fá. Vamos ver aqui o pacotão. Pacotão, não fui taxado, tá, pessoal? Não fui taxado. Não fui taxado, não tem nada de alfândega aqui. Vocês podem ver aí, ó. Lá no pacote também não. Agora deixa eu ver como eu vou abrir isso aqui. Tá todo cheio de fita, eu não gosto de rasgar esse plástico bolha. Porque eu uso esse plástico bolha para me enviar pela internet pro pessoal que compra no nosso site aí. Lembrando aí, pessoal, não esquece de se inscrever no canal para dar aquele apoio pra gente aí, a tá fazendo mais unboxing. Não se esquece de adicionar minha lojinha aí do Instagram, tá, pessoal? Minha lojinha do Instagram aí tem vendido bastante, graças a Deus aí, aos meus seguidores que estão compartilhando aí minha lojinha. Muitos estão comprando de mim lá, tá? Então, pessoal, segue minha lojinha lá para vocês ficarem por dentro das coisas que eu compro e das coisas que vende aqui. Olha aí, pessoal, essa caixinha. Não tem nada aqui. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha aí o que tem aqui dentro. Tem um monte de pulseira aqui. Eita, pulseira milanese. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 milanese. Eita, papai, fone. I7S aí, pessoal. Os fonezinho, ó. Fonezinho aí, ó. I7S. Atualizado, tá? Esse aqui é atualizado, né? Aquele antigão, não. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Então, pessoal, veio tudo pareado, né? 6 relógios, 6 fone e 6 pulseira. O que acontece aqui, ó? Eu sempre, quando vou comprar, eu falo com o chinês se ele não faz um desconto, se eu pedir uma pulseira adicional e um fone. Porque fica mais fácil, pessoal, para me revender aqui na minha cidade. Quando eu crio o anúncio, eu coloco lá: compre um relógio e ganhe de brinde um fone e uma pulseira. Mano, vende, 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 vende ligeiro, ó. Vende ligeiro, tá? Vende muito ligeiro. Vende o avulso. Ah, o cara, não quero comprar. Eu não quero o fone nem quero a pulseira, não. Dá para dar um desconto? Dá. É tanto, é mais barato. Ah, eu quero só o fone. É, eu vendo só o fone também. Bata aí quanto sai tudo e veja aí quanto sai o fone, quanto sai a pulseira e vendo. Essa pulseirinha aqui, pessoal, avulsa,
que é a milanese. Ó, essa pulseira aqui, pessoal, ela serve no U12, ela serve no W26, ela serve no T500, tá? Serve no Apple Watch de 44. Então, essa pulseira aqui eu posso vender pra muita gente. Não só pra essas pessoas aqui. Pra outras pessoas também. Tem gente que quer só o fone, que vai pra academia, gosta do fonezinho de ouvido e tal, uma caminhada. Vende só o fone também. Então, pessoal, quando vocês forem fazer seus pedidos aí, ó. Conversa com China. Hoje em dia é muito fácil aí no chat do AliExpress. Você digita em português mesmo, o próprio chat já manda para ele em inglês lá, ele já vai entender o que é que você está dizendo. E você negocia, pessoal, negocia com China, eles estão lá para vender mesmo. Então você negocia, chora e diz que o outro vendedor tá dando isso, tá dando aquilo, e é mais barato e papapá, e faz um negócio com ele. Pessoal, vamos fazer aqui o unboxing aqui, né? Vamos ver qual é esse fonezinho aqui. Porque eu já, de cara, só olhando pelo tempo que eu tô aqui vendendo produtos, eu já sei que é o i7S, tá? Agora vamos ver aqui esse i7S. Não, aqui ó, na caixinha não vem dizendo o i7S. Mas eu já sei que é o i7S, porque eu já comprei muito desse fone. Clica aqui, ele começa a carregar. Esse fonezinho, ó. Olha aí, ó, pessoal. É o i7S mesmo. Vende muito bem, tá? Vendo ele aqui por R$40, R$50, até. Olha aí, você encaixa ele. Ele não é de imã, não. Você vai pegar aqui, ó, e aperta, ele encaixa. Aí você aperta o botãozinho e ele começa a carregar. É bem tranquilo. E essa versão aqui que tá saindo agora, você no iPhone, quando você abre a tampinha e você tira os dois daqui de dentro, ele já abre o pop-up lá, igual os fones da Apple, para você conectar. É bem legal mesmo. A qualidade melhorou bastante desse fone aqui. Antes, no início, ele era muito ruim esse fone. Durava pouco tempo, tinha muito problema de conexão. Hoje em dia não, você tira os dois, ele já pareia um com o outro e é ligeiro, né? O problema aqui é que deixa eu ver se tem algum com carga. Eu queria mostrar para vocês. E é bem legal. Lembrando que eu vou deixar o link desse vendedor aí na descrição, tá? Você que tiver interesse em negociar, negocia direto com ele aí, ó. Vou pegar aqui o cabinho, ver se eu consigo dar um... Enquanto a gente vai fazendo o bate-papo ali, falando do relógio, ver qual é o relógio, que por essa caixinha ainda não sei. Mas vamos aqui, vamos deixar ele dando uma carguinha aqui, para vocês verem como é tranquilo, ó. Pegou o cabinho, colocou aqui, ó. Olha aí, ó. Vocês conseguem ver, ó, pessoal? Tá carregando, ó. Essa luzinha vermelha piscando. Vou apertar aqui, ó, pra ver, ó. Ele não carrega enquanto tá carregando a bateria. Então, agora, pessoal, o que acontece? Ela tá carregando a bateria da case, tá? Vamos deixar aqui um instantinho, tá? Vamos fazer agora aqui. Deixa eu tirar esses outros aqui, pessoal, pra não ficar muito tumultuado. Vamos fazer aqui o unboxing dos relógios. 6, né, pessoal? Tudo preto. Ó, essa bolinha aqui, pessoal, indica que ele é preto, tá? Vamos botar aqui do ladinho. Vou colocar aqui pro lado e vou pegar só um. Tomara que tenha carga pra gente já fazer um teste, né, pessoal? Olha aí, pessoal. Cabinho. Olha só. Esse relógio aqui tá bem diferente. Não parece ser o T500. Pelo menos o T500 que veio das outras vezes. Eu acho que ele não é o T500, tá? Não é o T500, porque o T500 tem um botão fake aqui, o Willmax T500. Esse aqui, deixa eu abrir aqui. Vamos ver aqui. Também, não fala também, mas a gente ligando a gente vai saber. Vou colocar aqui também, pessoal, para dar uma carguinha, para a gente ver aqui que ele liga, né? Ó, assim não vai. Vamos colocar, ó. Pronto, já pegou aqui. Vamos deixar ele dando uma carguinha aí para ver se ele dá um sinal de vida aí. Pessoal, eita, por esse papel aqui eu já sei qual é. É o W26, tá, pessoal? É o Will W26. Aqui, ó. Essa fotinha não me engana.
Deixa eu ver, só confirmar aqui. Vou aqui na parte de inglês, que é mais... Olha aí, vamos ver aqui. Manualzinho em inglês e chinês, tá, pessoal? É, realmente isso aqui é o W26, tá, pessoal? W26. Pessoal, próximo vídeo, muita gente me pediu para fazer um comparativo do W26 pro T500, o Wilmax T500. Eu vou estar fazendo, tá, pessoal? O próximo vídeo, eu já vou estar fazendo esse comparativo. Então, aqui, pessoal, no unboxing vem aqui, ó, do W26 vem um manual. A caixinha aqui é em plástico, tá, pessoal? Ó, então, pessoal, veio um Wilmax, né? Pedi as pulseiras para dar de brinde. E os fones de ouvido, tudo num pacote só. Pedi 6 unidades. Pessoal, agora vamos tentar fazer aqui, ligar ele. Olha só como é que é o carregamento. Pessoal, olha só. Aqui embaixo, ó, é um plástico bem bonito, tá? Bem legal. Aqui para trocar a pulseira, ó. Para trocar a pulseira dele, não tem o botãozinho aqui. Ele é só encaixado. Aí você só vai puxar pro lado, tá? Puxou pro lado, ela fica bem presa, tá, pessoal? Puxou pro lado, ela solta, tá? Aqui, ó. É bem encaixado. Deixa ele dar uma carguinha para nós fazer o teste. Tá aí a pulseirinha, ó. Tá aqui o reloginho. Pessoal, aqui do lado, ó, é os falantes, tá? Esse relógio, ele fala que ele é IP67, né? É resistente à água. Pessoal, ele me falou que ele é resistente à água meio metro por 20 minutos, tá? Não pode mergulhar mais que isso. Aqui, ó, microfone. Eu não indico nem molhar, porque como tem microfone e tem esse esse buraco do falante, fica mais propício a entrar água, né, com o tempo. Então, eu não indico molhar não, mas vai da sua consciência aí, o dinheiro é seu. Assim, eu digo, você tá correndo e começou a chover, tudo bem, né? Não tem o que você fazer. Jogaram água em você, jogaram você dentro da piscina, uma coisa, um acidente, tudo bem. Mas você ir mergulhar, eu não indico não, tá, pessoal? Mas o China falou que suporta meio metro por 20 minutos. Aqui, pessoal, vocês já podem ver, ó, esse modelo W26, ele não tem um botãozinho. Eu acho até interessante, porque aquele botãozinho lá que nem tem no Wilmax T500 é fake, né? Então eu prefiro assim, bem parecido com o Wilmax, né, pessoal? Wilmax, só que troca pulseira. Então aqui do lado vem os falantes, microfone. Esse botãozinho aqui, pessoal, não faz nada, só liga e muda os menus, tá? Aqui atrás vem aqui uma luzinha para pegar o batimento cardíaco e o eletrocardiograma, né? Que diz aqui, ó. Então, pessoal, vou tentar ligar aqui e ver se ele já pegou alguma carga. Vamos segurar o botão. É assim que liga. Welcome, bem-vindo. Então, pessoal, ele tem o mesmo tamanho do Wil12, tá, pessoal? Do Wil12 de 44, as pulseiras são de 44, só que como essa versão aqui é full, essa tela aqui, pessoal, é completa, ó. Você pode ver, ó, ela é a tela completa. Não tem mais aquela barrinha como tinha nos displays do Wil12, do Wil12, tá? Esse aqui é o W26, tá, pessoal? Muitos aí chamam de K1, W26, tem várias nomenclaturas para esse relógio aqui, mas ele é muito top, tá? Vi alguns vídeos aí, pessoal, falando que esse relógio dura 5 dias. Pessoal, eu testei esse relógio, ele dura um dia, tá, pessoal? Um dia, tem muita gente dizendo 5 dias. Eu não vou falar que dura 5 dias, porque você vai comprar o produto e vai ver que não dura. Então, eu já falo com meus clientes. O cliente pergunta, ah, mas eu vi um vídeo na internet que diz que ele dura 5 dias. Não, ele não dura 5 dias. Estando desligado, vai durar. Mas você usando e mexendo, ele vai durar um dia aí, tá? Mais ou menos o mesmo tanto que dura um Apple Watch. Então tá, pessoal, olha aqui, ó.
Vamos ligar aqui, já liguei, vamos falar mais um pouco, ó. A tela dele aqui, ó, arredondada, né, pessoal? Aqui é metal, botãozinho aqui não faz nada, ó, quando roda. Apertei, vamos ver se ele tá com a função de olhar, ligar. Não tá. Então aperta, a tela liga. Aí aqui, pessoal, passou pro lado, ele vem para o menu, ó. Tá? O menu dele aqui, ó. Esse menu aqui é o Colmeia. Tá, pessoal? Mas aqui a gente vem aqui, ó, ele tem a opção de você mudar o menu, que é nesse aqui, ó. Você clicou aqui, ó. Deixa eu voltar que eu cliquei errado. Clicou aqui. Ah, não, aqui é o QR Code. Vamos ver aqui, pessoal, pra gente mudar o menu, pra mim tá explicando pra vocês onde que muda o menu. É aqui, eu acho. Ó, tem esses dois, ó. Smart Style, que é o Colmeia, e o 9app, que é aquele outro, ó. Olha aí. Esse aqui é mais tranquilo pra mexer, né? Então, pessoal, qual o diferencial desse relógio aqui, ó? Esse relógio, ele vem com temperatura corporal, né? Ele vem com monitoramento de sono, ele vem com eletrocardiograma. O menu de esporte dele é mais completo, pessoal, tá? Que é do Ivo 12. Eu achei mais completo. Aqui o eletrocardiograma, batimentos cardíacos, sedentarismo. Aqui, pessoal, também bem interessante que ele tem um menu de resumo esportivo, ó. Aqui, ó, bateria baixa. Deixa eu ligar aqui, ó. Pra ver se a gente consegue ficar mexendo com ele carregando. Menu de resumo. Aqui, ó, tem um resumo de esportes que vai estar quando você fizer os esportes, tá, pessoal? Vai ficando aí. Câmera remota. Vamos aqui nas configurações, pessoal, pra gente ver um pouco aqui. Aqui no, nas configurações a gente já consegue ver, pessoal, qual o modelo dele. Vamos clicar aqui, ó, em About. Esse aqui, pessoal, ó, tá vendo aqui, pessoal? W26. Você quer descobrir qual o seu relógio? Você entra nas configurações dele e você vem aqui em About. Ou sobre, né, quando tiver em português, que esse aqui tá em inglês, ó, W26. A última atualização desse aqui, ó, foi dia 7/7/2020, às 1h37, tá? Foi o dia que foi instalado o sistema nele, atualizado. Vamos ver aqui, pessoal, se a gente consegue mudar para português. O pessoal perguntou, é a língua dele em português? Vamos colocar aqui, ó. Olha só. Clicou aqui, ó, pessoal, você pode escolher, ó. Aqui tem, ó, Português Brasil. Eu já venho aqui, ó, já escolhi Português Brasil. Vamos ver aqui. Só que, pessoal, aqui no esporte não muda para português, tá? Você vai continuar indo pela fotinha. O que vai mudar é aqui dentro do sistema, ó. Aqui, ó, já mudou. Relógio, Bluetooth, novas notificações, som, visor. Aqui fica tudo em português. Vamos voltar. Então, pessoal, passou pro lado, vai passando o menu. Puxou de cima para baixo, vamos puxar de cima para baixo para ver. De baixo para cima. De baixo para cima, volta para o pastela display. Agora tá aqui na tela das watch face, puxou para baixo, vem pro menu, tá? Ó, tá em silencioso. Aqui, ó, pessoal, já tem um izinho. Até aqui no resumo aqui já vai mostrar o sobre dele aqui, ó. Ó, mostra aqui o carregando, ó. Vamos clicar aqui para ver se faz alguma coisa, não faz nada. Aqui o QR Code. Aqui você já pode mudar o menu direto por esse menu aqui rápido, tá, pessoal? Ó, você vê aqui no menu rápido, já muda por aqui mesmo. Então, de cima para baixo, vem para o menu. De baixo para cima, vem para o Bluetooth. Puxou daqui para o lado, vem para o menu esportivo, ó. Direto, tá, pessoal? Se atenta aí, pessoal, ó. De baixo para cima, vamos puxar aqui. De cima para baixo, menu rápido. Você voltou aqui para a tela, puxou para o lado, já vem para o menu esportivo, tá? Para você não ter que ir lá nos aplicativos. Puxou para o lado, vai para os menus. Então é assim que funciona, tá, pessoal? Temperatura corporal. Esse aqui é o mais legal, né, pessoal? É a novidade desse relógio aqui. Com essa onda de corona aí, para você estar sabendo a temperatura do seu corpo. Ele não deixa funcionar, porque ele vai ligar uma luzinha aqui, ó. Carregador removido. Vamos ver aqui se eu consigo. Bateria baixa.
A bateria tá baixa, ele não deixa usar esse. Ó, ele não deixa usar nada. Então, pessoal, mas ele é bem interessante porque ele vem com essas funções, né? Com essa onda de corona aí, Covid, ele já vem equipado com esses menus. Monitoramento do sono, olha aí. Tá? Muito massa. Eu queria ver a função aqui. Eu acho que é aqui, ó. Para você ativar, para ele ligar a tela quando você olha. É aqui, ó. Pelo menos no Wii U 12 é aqui, ó, pessoal. Wake Up Gesture. Eu vou ligar para fazer o teste. Vou desligar a tela. Vou olhar para a tela. Não, não. Opa! Parece que ativou. Vou colocar aqui no braço. Vou olhar para o relógio. Olhou? Viu? Ligou? Então, pessoal, é aqui, ó. Você está com dúvida de como deixar a tela ligando automático? É aqui, tá? Você vai entrar nessa mãozinha aqui, vai clicar nela e você vem em Wake Up Gesture e você deixa ligado. Se você não quer que ele fique ligando a tela sozinho, você desativa aqui, tá, pessoal? Desativou, ele só vai ligar a tela se você apertar o botão. Pessoal, o vídeo vai ficar longo, mas eu quero tirar a maioria das dúvidas do pessoal. O pessoal perguntou muito se ele é à prova d'água. Já falei, né, que ele é meio metro por 20 minutos. Outra coisa, pessoal, você nunca vai poder tomar banho quente com ele, tá? Porque a água quente amolece a vedação dele. Nem sauna, evite, tá, pessoal? Você vai ter um relógio por muito tempo, muito, muito tempo mesmo. Vamos aqui ver mais um pouco, pessoal, a questão do brilho. O brilho desse relógio é muito top, tá, pessoal? Além do mais, essa tela, né, completa, ficou muito massa esse relógio. Não tem o que tirar aqui do meu Apple Watch. Deixa eu colocar só para vocês verem aqui, pessoal. Essa tela aqui, ó, que tá aí dele. Deixa eu ver se eu acho ela para vocês estarem vendo. Olha só, pessoal. Me diz, né? Me diz, é muito parecido, pessoal. Muito, muito, muito. Tá muito top. A pessoa só vai saber que esse relógio aqui não é o meu Apple Watch se ela pegar pertinho e olhar. Mas a qualidade do produto é muito idêntica, tá? É muito, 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 muito. Ó, esse meu é de 40 e esse aqui é de 44. Mas não deixa a desejar em nada. Esse relógio é muito top, tá? Lembrando que eu vou deixar o link na descrição, tá? Vamos aqui ver as face watch. Pessoal, vamos contar quantas face watch ele tem. Ó, uma, duas. Olha aí que linda, completa, tá? Três. Olha essa, pessoal. Três. Essa aqui é top. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, pessoal, é só sete, né? Contando com essa, eu contei oito, eu repeti. Então, vamos lá. Uma. Vamos ver se é sete mesmo. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí volta. Então, é sete face watch, tá, pessoal? Sete face watch ele tem. Então, pessoal, esse é um resumo do relógio, tá? Top line das galáxias. Vamos testar a pulseira. Ah, me esqueci de testar a pulseira milanese aqui nele. Ver como é que ele fica, né? Fica muito lindão com a pulseira milanesa. Vamos testar aqui. Pulseirinha milanesa. Vou dar aqui um espaçamento aqui. Vou tirar aqui o carregador para não atrapalhar. Então, pessoal, essa parte aqui é de cima. Pessoal, ó, muita gente, ó, muita pessoa, muita gente que me comprou, eu vi colocando assim, ó. Você acredita que a pessoa conseguiu colocar assim? E aí não conseguiu mais remover essa pulseira. Sabe por quê? Porque ele tem um buraquinho bem aqui, ó, pessoal. Ele tem um buraquinho aqui, ó. Querendo ou não, não dá para vocês verem, mas ele tem um buraquinho bem aqui. Se você colocar esse encaixe, vai cair dentro desse buraco, você não vai conseguir mais tirar. Então, pessoal, toda vez que você for colocar, se atente. Essa parte de metal tem que ficar para baixo, tá, pessoal? Olha aqui, ó, para baixo. Colocou aqui, ó. Colocou. Encaixou, ó, tá? É assim.
nunca colocar a parte de metal para cima, porque essa bolinha vai entrar no buraquinho aqui, ó, e você nunca mais vai tirar, a não ser que você arrebente o relógio, tá? Olha aqui, olha aqui, olha, fora que fica encaixado certo, né, pessoal? Assim fica encaixado certo. Se você colocar ao contrário, fica aqui, já dá para perceber que não fica legal. Vamos ver aqui, pessoal, vou colocar aqui do lado do Apple Watch pra gente dar um, vocês verem como é que fica. Deixa eu dar uma folgadinha aqui no meu, pra ele vir mais pra cima, pra gente tá vendo aqui. Olha aí, pessoal, olha aqui, ó, como é bem tranquilo, bem top. Olha aí, olha aí. E essa pulseirinha aqui milanesa é boa, porque você ajusta do tamanho que você quer, ó. Olha aí, pessoal, essa aqui, ó, vai ser a foto da thumb. Deixa eu ver. Eu desativei. Olha aí, pessoal. Vou colocar bem aqui, ó, pra fazer a foto da thumb. Top line, hein, pessoal. Olha aqui. Não, eu vou tirar, vou tirar, vou tirar. Vou tirar pra me ajustar bem direitinho. Porque esse relógio tá muito top. Muito top. Eu, ó, eu usei muito tempo esses relógios Evo, né? Antes de comprar meu Apple Watch. Mas, meu, deixa eu tirar aqui, ó. Eu vou tirar aqui pra vocês verem aqui a qualidade do produto. Vou pegar, não tem nenhum paninho aqui pra mim, tá dando aqui uma limpada nesse redor. Mas olha aí, pessoal. Olha isso. Olha que qualidade. Rapaz, tu vai pra balada com esse relógio, tu vai pra qualquer canto, academia. É um relógio bonito, né? Olha só. Essa outra Face Watch aqui. Até é doido, é muito top esse relógio. Pessoal, isso aqui vende que nem água, tá? Você quer comprar para revender, eu vou deixar o link na descrição. Então é isso aí, pessoal. Tem vídeo no canal. Lembrando que tem vídeo no canal ensinando como é que faz a conexão, tá, pessoal? Qual aplicativo? Já fiz um vídeo aí ensinando como é que faz a conexão. Não deixe de ver aí. Não deixe de seguir minha lojinha no Instagram, tá, pessoal? Não deixa. Vou deixar aí na descrição o link para vocês estarem seguindo a minha lojinha no Instagram e acompanhando o meu trabalho. Um forte abraço a todos, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!